Fala, rapaziada, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Então, hoje estamos trazendo um vídeo sobre essa ação de barzinha aqui. Cara, é uma ação de bar da KNUP. Eu adquiri ela há pouco tempo aí na Shopee, cara. Eu não achei muitos vídeos sobre ela e eu fiquei muito na dúvida sobre essa caixinha aqui, tá ligado? Sobre essa ação de bar. Eu tava precisando muito porque eu tava usando só o meu headset. E bom, vamos falar um pouco sobre essa caixinha aqui, sobre o valor dela e se ela realmente vale a pena ou não, tá beleza? E então já peço desculpas para vocês aí, porque provavelmente vocês devem estar ouvindo de fundo um ruído ou um barulho. No caso aqui é o meu ventilador, porque aqui na minha cidade, não só na minha cidade, mas no Brasil inteiro, tá muito calor, tá um calor, meu Deus, cara, não sei nem expressar como quente tá. E para gravar esse vídeo aqui não seria diferente, tá muito calor e fica complicado gravar aqui sem esse ventiladorzinho auxiliando, né? E bom, vamos falar da caixa aqui, cara. Ela vale muito a pena, ainda mais por se tratar de um item que vale menos de R$ 50. Cara, eu paguei 44,25, se eu não me engano. Eu vou estar deixando na tela aí para você estar vendo. E vou estar deixando também as informações sobre áudio dela. Bom, vamos falar um pouquinho dessa caixa, dessa som de bar, no caso. Cara, ela tem uma construção muito boa. Isso aqui me parece ser plástico, eu não tenho certeza. Quer dizer, logicamente, né? Provavelmente deve ser tudo de plástico. Ela tem uns pezinhos aqui que também ajuda na aderência para ela não ficar escorregando na mesa. Se bem também que eu acho que não tem muito como isso aqui ficar escorregando na mesa, né? Mas tem esses pezinhos aqui de aderência. Tem aqui a logo da marca, né? Logicamente. E aqui em cima ela tem esse módulozinho de volume que funciona muito bem. Cara, essa caixinha ela é bem alta, principalmente para quem não está acostumado com som. Por que que eu tô falando para quem não está acostumado com som? Porque provavelmente se tu já tem uma som de bar mais cara, possivelmente ela vai ser de uma qualidade melhor, não só do áudio, mas também da construção, entendeu? Então, tipo, isso aqui se encaixa muito bem para quem nunca teve uma som de bar, que é o meu caso. Como eu falei, eu tinha só meu headset, eu não era acostumado com nenhum tipo de caixinha de som no meu PC. E quando eu peguei isso aqui, eu achei o som dela muito bom. Muito bom mesmo, eu não tô falando isso tipo como uma forma de enganar, eu realmente achei muito bom o som dela. Logicamente, é um som equivalente ao valor dela, não é nada demais assim, não é uma coisa que seja uma qualidade de outro mundo. Cara, para o valor dela, que é até ali R$ 50, eu acho que vale super a pena. O som é bom. Se tu aumentar, tipo, se tu deixar o volume do PC no máximo e o volume dela no máximo, o áudio vai ficar estourado. Logicamente, como eu falei, é uma qualidade de R$ 50. Mas o som dela é muito bom, o grave dela é muito bom. Eu acho que os médios e agudos também eu gostei bastante. Dá pra diferenciar bem, logicamente, né? Dá pra diferenciar bem eles, mas eles ficam bem nítidos nessa caixinha aqui. E cara, eu sinceramente eu não entendo como isso custa até R$ 50, porque pra mim isso aqui poderia custar mais. Como eu falei, é uma qualidade. Quando tu for comprar ela, caso tu esteja pensando em comprar ela, tem que esperar uma qualidade até R$ 50. Não, tu não vai comprar um item de R$ 50 achando que a qualidade vai ser de 100. Porém, eu achei a qualidade dela superior ao valor que ela oferece, entendeu? Ou o valor que ela é vendida, no caso. A minha, ela tem duas versões. Ela tem a versão com RGB e tem essa versão sem RGB. Como vocês podem ver, a minha é sem RGB, porque eu já tô enjoado de RGB no meu setup. Ali atrás até tem um RGB, uma fita LED, eu não ligo ela mais. Meu teclado também tem RGB, eu não ligo mais, porque eu já tô enjoado disso. E bom, ela vale a pena? Como eu já falei, eu acho que umas 4 vezes, sim, vale super a pena. Ela tem uma construção muito boa. E aqui, ó,
As entradas dela são USB e eu acho que esse aqui não é P2, ou essa aqui é P2 e o outro, essa aqui é P2. Essa aqui é a entrada P2 aqui, como vocês podem ver. Aí vai focar, focou. Entrada P2. O que isso significa? No PC ela funciona? Funciona muito bem. Na televisão, eu vi umas pessoas também nos comentários lá falando que compraram para colocar na TV, que a TV deles aparentemente estragou a saída de áudio e eles compraram essa caixinha aqui pra suprir o áudio da televisão, né? E bom, funciona muito bem sim para isso. Porém, tem um adendo. Isso aqui muito dificilmente vai funcionar para um celular, caso, tipo, sei lá, alguma hora tu queira botar um som no celular no cabo auxiliar, sei lá. Antigamente se usava muito isso, né? A gente acha que tá meio parado. Ou tu esteja usando isso no notebook, o notebook acabou a. Possivelmente ali no notebook tu ficou sem o. Pode ter estragado a tua saída de áudio, ou alguma coisa assim. Cara, muito provavelmente não vai funcionar no notebook. No meu eu testei e não funcionou. O meu é um Lenovo IdeaPad 3. Não funcionou porque a saída do notebook é P3 e essa entrada aqui é P2. Então, possivelmente, muito possivelmente, pode não funcionar. Talvez eu optaria por uma caixa de som USB ao invés dessa, porque, como eu falei, ela só funciona com essas duas entradas conectadas. Se eu não me engano, no caso do celular também não funcionaria, né? Eu usei um exemplo ruim. Essa entrada aqui é a entrada que dá energia para ela e essa aqui é onde sai o áudio. Então, tu precisa dos dois para poder funcionar, entendeu? Tu precisa dos dois para poder funcionar. E bom, dadas as informações, isso tudo, cara, ela é uma caixinha muito boa. Ela é realmente é muito boa. Não existe, tipo, eu não tenho nenhuma crítica a fazer sobre ela, porque ela realmente entrega o que oferece. Cara, eu achei ela muito boa e agora, eu não, pela câmera do celular, vai ser muito difícil vocês conseguir analisar o som dela como ela realmente é, porque o som, logicamente, né, não vai sair nem um pouco perto do que ela é. Mas eu vou estar deixando uns takezinho dela em funcionamento, tocando alguma música ou eu jogando algum tipo de game. E bom, rapaziada, esse foi o vídeo. Sim, essa caixinha vale super a pena por R$ 50, cara. Som de bar incrível. Não tem nada pra falar. Eu já tive outro material também da Knamp, se eu não me engano, foi um fone. Eu até já vendi ele. Se foi um headset, né? Eu até já vendi ele. Cara, também, questão de som, eu não tinha o que falar. Muito bom. E bom, rapaziada, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se tu tava atrás de uma soundbar, cara, essa aqui é o bicho, essa aqui vale a pena. E bom, espero muito que vocês tenham gostado. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Vale a pena cada centavo que vocês forem gastar nela. E é uma soundbar de entrada. Então, pô, não oferece tanto, cara. Não, quer dizer, não espera tanto de uma soundbar de entrada, beleza? Mas sim, ela vai suprir tua necessidade. Se for só ouvir um jogo ali, ouvir uma música, cara, muito bom. Não tem nem o que falar sobre ela. É muito boa mesmo. E é isso, rapaziada. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Pô, se tu puder, se inscreve no canal, deixa teu like aí. Vai ajudar muito. E é isso, rapaziada. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Valeu, falou. E eu fui.